Vina Media. É a altura de termos um momento motivacional. Hoje, Jair Pereira é nosso convidado para esta rubrica, onde vai falar sobre a rejeição. Infelizmente, existem muitas pessoas que são rejeitadas por conta daquilo que fazem e por conta daquilo que são. E, aliás, nós estamos a viver um momento outubro rosa, não é? E várias são as pessoas que, por conta desta patologia, são rejeitadas por amigos e familiares. E nós devíamos estar a fazer o contrário, não é? Que é apoiar. Então vamos receber aqui no palco do A Tarde a nossa Jair Pereira! Olá, Jair. Boa tarde. Seja muito bem-vindo. Tudo bem, obrigado. Esteja à vontade, por favor. Muito bem. Boa tarde, meninas. Existe um grito oculto no coração de um ser de tamanho valor, que é a mulher. Existem no mundo milhares de mulheres que a essa hora guardam dentro de si um grito escondido. Existem mulheres que a esta hora não sabem o que dar para os seus filhos, não sabem o que fazer com as suas vidas, mães solteiras, mulheres traídas, abandonadas. E tudo isso tem uma causa, que é a rejeição. Existem pessoas que estão a esta hora com sequelas de uma infância e eventos que aconteceram, tremendos, fortes, muito fortes, e que não sabem de certeza o que fazer, e procurando capas, máscaras, escondem-se em atitudes brutas, atitudes de traição e às vezes até com nervosismo. Mas tudo isso é por causa da rejeição. Existem pessoas que a essa hora estão a passar por uma situação. É o Outubro Rosa. Bem haja TV Zimbo por falar do Outubro Rosa. Bem haja o Tarde é Nossa por falar do Outubro Rosa. O que dizer de uma mulher que, por causa de um cancro, teve que ser retirada uma das mamas? O que dizer de uma mulher que se sente diminuída? O que dizer de alguém que a essa hora não sabe o que fazer, chora e não tem perspectiva? O que dizer? O que dizer? O que dizer? Mas aqui vai o meu conselho. O meu conselho é nesta tarde. Ainda que tenhas sido rejeitada, continua a caminhar, mulher. Tu não tens noção o valor que acarretas por dentro, o futuro que te espera, as coisas que ainda tens por realizar neste mundo, a beldade que tu és, o profissional que tu és. Continua a caminhar. Não te entristeças, independentemente das situações. Não te diminuas, independentemente de tudo o que se faça. O teu momento atual não te define. O mais importante não é onde você está. O mais importante é onde você quer chegar. Caminhe diante das situações, mas saiba, o amanhã é risonho. Havia a história de uma mulher
que chegou a um profeta e disse: profeta, meu marido era discípulo de profeta, mas eis que é chegado o cobrador e ele deixou-nos muitas dívidas e agora ele veio cobrar aquilo que merece, sem saber o que fazer. O profeta perguntou-lhe pura e simplesmente: o que tens, mulher? E ela disse: não tenho absolutamente nada. O profeta simplesmente disse: vai para a tua casa, fecha a tua porta, recolhe todas as vasilhas que puderes e começa a enchê-las com azeite até que ele termina. Vai, venda e depois vive com o que ganhares com esta venda. Onde é que eu quero chegar hoje com esta história? Provavelmente você não sabe, mas você tem a vida. Provavelmente você não sabe, mas você ainda tem as mãos. Provavelmente você não sabe, você tem cabeça. Provavelmente você não sabe, você ainda tem o ar que respiras. Provavelmente você não sabe, você tem amigos, você tem família, você tem pessoas do teu lado. Não pare, não te deixes diminuir. Apega-te pura e simplesmente no que te resta e continua a caminhar. Apega-te naquilo que tu tens e continua a caminhar. Hoje eu vou terminar com lágrimas, porque falar de rejeição é o que qualquer um de nós já viveu. Um cantor que não bateu, um profissional que falhou, um casamento que acabou. Mas no fundo, no fundo, existe uma nova etapa. Levanta e começa. Meu nome é Jair Pereira. Boa tarde para si. Tamo junto. Ô, Jair. Muito obrigada, Jair. Obrigada mesmo. Tu sabes que as tuas palavras sempre impactam a vida de muita gente que nos acompanha, não é? É verdade. Nós recebemos testemunhos e tu também recebes muitos. É. E hoje foi mais um momento de palavras que tocaram, não só a ti, mas a todos nós. Obrigado, Eli. Obrigada. Obrigado por tudo, sim. Muito obrigada. Mais aplausos para o Jair. Vina Media.